Vamos lá, agora vamos falar um pouquinho sobre o bruxismo. O bruxismo ele pode se manifestar de duas formas, ou no ranger dos dentes, ou no apertar ou bater os dentes. Esses dois movimentos vão trazer prejuízo. Pode trazer trinca, pode desgastar e até quebrar o seu dente. Então, o bruxismo, ele é uma condição que normalmente o paciente manifesta à noite, mas também pode estar fazendo durante o dia. Então, se você observa que está fazendo algum desses barulhos ou se tem dor nessa região aqui quando você acorda, o ideal é procurar um dentista para fazer a avaliação e assim tratar o seu bruxismo da melhor maneira.